Conheça a T9, a melhor máquina para cortar cabelo, aparar pelos e fazer acabamento. Essa máquina é simplesmente incrível. Ela é super prática, precisa e traz resultados profissionais incríveis. Tem entrada USB e sua bateria dura muito. Com sua alta potência, ela é essencial para quem quer fazer acabamentos precisos. Tem um ótimo custo-benefício e traz resultados de máquina profissional. É testada e aprovada, tendo se tornado a queridinha de muitos. Além de contar com vários modelos diferentes, cada um mais top que o outro.